Pessoal, eu sou a Aninha e essa é a turma do Baby Shark. Convido todos vocês no próximo domingo, às 10 horas, a assistir a nossa apresentação em todas as plataformas digitais do Bosque Encena. Facebook, Instagram... Qual aquela mesmo? Ah, YouTube! Vem, não pode perder! Pelo meu instinto de pesquisadora, acho que eles estão nadando por essa direção. Vem, Baby Shark!